su barrio querido se fue pa poder comer y a mucha honra. María la del barrio soy, la que chamaca locamente se enamoró y por curar dolencias se desquició. O que é? Não tem uma esmolinha para mim? Não, hoje não tem nada. Senhora, veio mais cedo hoje. Será que não tem comida para mim? Tem sim. Espere só um pouquinho que eu trago logo para a senhora. Aqui está, senhora. Deus lhe pague, minha filha. Volte amanhã, senhora. Aurélia! Pois não, senhora. Já passou a roupa como eu mandei? Eu já vou passar, senhora. O que você estava fazendo lá fora em vez de obedecer minhas ordens? Primeiro, estava terminando de varrer e depois eu fui dar comida a uma pobre mulher que sempre passa por aqui. Que esta seja a última vez! Eram sobras, senhora. Nem mesmo sobras! Não quero mendigas na porta da minha casa! Não tem comida pra mim, não tem comida pra mim. Não quero mendigas na minha porta! Não quero mendigas na minha porta! Não tem comida pra mim. Não tem comida. Era só o que me faltava. Uma mendiga! Comida. Não se importou em me deixar. Não se importou. Maldição! Maldição! Ele veio e me deixou pela Maria do bairro. Como eu te odeio, catadora do inferno! Como eu te odeio! Maldita! Quer saber onde eu vou, não é? Vou à casa do Nandinho. Ou ele vem comigo. Armo um escândalo. Ai, Alicia, menina. Ela vai sair. Sabe pra onde? Pra casa do Nandinho, pra armar um escândalo. É mesmo? É melhor a gente ligar pra casa dele. A gente liga depois que ela sair. Cipriano! Cipriano! Deve estar na rua como sempre. Diga,
Esse rosto. Por que está gritando? Qual é o problema, senhora? Lá fora! Lá fora tem um fantasma! Que ela me diga, é um fantasma! Aqui não tem ninguém, senhora. Viu? Em toda a rua não tem ninguém. Vai sair? Não, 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 não vou mais. É um fantasma. Como eu? Eu também sou um fantasma. É melhor se deitar, senhora. Não eu deve sair assim como fantasma. Está. Venha. Um fantasma. Lá fora tem um fantasma. Tem um fantasma.